Patrus acaba então de reabrir os trabalhos. A gente vai acompanhar então o desenrolar dessa reunião. Antônio Carlos Arantes, Cristiano Silveira, Alencar da Silveira Júnior, Carlos Henrique, Arlen Santiago, Ana Paula Siqueira, André Quintão, Andréa de Jesus, Bartô, Beatriz Cerqueira, Betão, Betinho Pinto Coelho, Bosco, Braulio Brás, Bruno Engler, Carlos Pimenta, Cássio Soares, Celinho Sintrocel, Celise Laviola, Charles Santos, Cleitinho Azevedo, Coronel Henrique, Coronel Sandro, Dalmo Ribeiro, Delegada Sheila, Delegado Eli Grilo, Dorgal Andrada, Douglas Melo, Dr. Jean Freire, Dr. Paulo, Dr. Wilson Batista, Duarte Bechir, Elismar Prado, Fábio Velar, Fernando Pacheco, Gil Pereira, Glaicon Franco, Guilherme da Cunha, Gustavo Mitre, Gustavo Santana, Gustavo Valadares, Eli Tarquínio, ele tá aí não, né? Inácio Franco, Ione Pinheiro, João Leite, João Magalhães, João Vitor Xavier, Laura Serrano, Leninha, Léo Portela, Leonídio Bolsas, Luiz Humberto, Marília Campos, Mário Caixa, Marquinhos Lemos, Mauro Tramonte, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Osvaldo Lopes, Professor Cleiton, Professor Irineu, Professor Wendel Mesquita, Raul Belém, Repórter Rafael Martins, Roberto Andrade, Rosângela Reis, Sargento Rodrigues, Sávio Souza Cruz, Tiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes. Ulisses está aí? Virgílio Guimarães, Zé Guilherme, Zé Reis. Segunda chamada, presidente. Segunda chamada. Cristiano Silveira, Alencar da Silveira Júnior. A gente vê aí o deputado Carlos Tadeu Leite, o primeiro secretário da Assembleia. Ele faz então a segunda chamada para recomposição de quórum. Quórum de 39 deputados que são necessários
para votação de projeto de lei. Existe então uma expectativa que seja votado em primeiro turno o projeto de lei do governador Romeu Zema, que institui o Fundo Estadual de Segurança Pública de Minas Gerais. Esse fundo é para viabilizar a transferência de recursos do governo federal para investimentos em projetos e ações nas áreas de segurança pública e de defesa social. Vamos a ver. Cleitinho Azevedo. Coronel Henrique. Coronel Sandro. Delegado Eligrilo. Dorgal Andrada. Douglas Melo. Doutor Jean. Elismar Prado. Fábio Avelar. Gil Pereira. Guilherme da Cunha. Gustavo Mitre, Gustavo Santana, João Leite, João Vitor Xavier, Leonídio Bolsas, Mário Henrique Caixa, Mauro Tramonte, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Professor Wendel Mesquita, Raul Belém, repórter Rafael Martins, Tiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães, Zé Reis, Presidente, nós temos 44 senhores deputados e senhoras deputadas. Portanto, há quórum para votação. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1013 de 2019 do governador do Estado, que institui o Fundo Estadual de Segurança Pública de Minas Gerais. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Segurança Pública opina pela aprovação do projeto com as emendas números 1 e 2 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto com as emendas números 1 e 2 da Comissão de Segurança Pública e com as emendas números 3 e 4 que apresenta. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Vem à mesa requerimento do deputado Gustavo Valadares, líder do bloco Sou Minas Gerais. Solicitando a votação destacada da emenda número 1. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 17 do artigo 232 do Regimento Interno. Em votação o projeto, salvo emendas e destaque. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Os deputados, então, votam neste momento a criação do Fundo Estadual de Segurança Pública de Minas Gerais, né, previsto em lei federal, que trata da criação desse mecanismo para viabilizar a transferência de recursos do Fundo Nacional de Segurança Pública para os Estados-membros. Esse fundo será gerido pela Secretaria de Estado de Justiça e Segurança e seus recursos aplicados em projetos e ações nas áreas de segurança pública e defesa social.
Votaram sim 41 senhoras e senhores deputados, 42 com o voto do deputado Dr. Paulo. Portanto, meu voto, presidente. 43 com o deputado Dalmo Ribeiro Silva, que vota sim. Não houveram voto não, nem em branco, portanto, está aprovado o projeto, salvo emendas e destaque. Em votação, as emendas números 2 a 4, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Agora, então, os deputados votam as emendas a esse projeto de lei que institui o Fundo Estadual de Segurança Pública de Minas Gerais. É um mecanismo, então, para viabilizar a transferência de recursos do Fundo Nacional de Segurança Pública para os estados membros. Votaram sim 44 senhoras e senhores deputados, portanto estão aprovadas as emendas números 2 a 4. Em votação, a emenda número 1, destacada, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria com a palavra para encaminhar a votação. Deputado. Em votação, a emenda número 1, destacada, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Então, acompanhamos aí a votação de mais uma emenda ao projeto de lei que está sendo votado, então, em primeiro turno, que cria o Fundo Estadual de Segurança Pública de Minas Gerais. Esse fundo será gerido pela Secretaria de Estado de Justiça e Segurança e seus recursos aplicados em projetos e ações nas áreas de segurança pública e defesa social. Polícia Militar, Civil e Corpo de Bombeiros Militar do Estado serão os principais beneficiários. Votaram sim. Registra meu voto. Não, Paulo. Não. Votaram sim. Presidente, correção do meu voto aí é não. Gentileza. Votaram não. 39. Senhor presidente, correção do meu voto. Meu voto é sim. Votaram não. 40 senhoras e senhores deputados. Houve um voto sim, não aconteceu o voto em branco, portanto está, e mais um voto não do deputado Antônio Carlos Arantes, portanto está rejeitada a emenda número 1 ao projeto de lei número 1013 de 2019. Declaração de voto, deputado Ulisses Gomes. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, queria, presidente, em nome da nossa bancada, do bloco, mostrar um pouco do nosso posicionamento. A gente sabe da importância desse projeto para que o governo não perdesse o prazo para receber a transferência de recursos referente à segurança pública,
Então mostra, eu quero mostrar nesse sentido a nossa responsabilidade, sem querer aqui fazer jogo, ainda mais quando a gente tem situações de um governo contraditório. E aqui eu quero trazer as notícias que a gente vê hoje na mídia, mas que a casa não teve a oportunidade de se manifestar ainda, né? O governador do estado nomeou o novo secretário de desenvolvimento do estado, senhor Cássio Azevedo. Não quero aqui entrar em nenhum aspecto da sua qualidade técnica, mas muito estranha, né, ser um secretário que fez uma doação de R$55 mil para a campanha do governador Zema, ou seja, ele ajudou, pagou, contribuiu com a campanha, ele é credor do estado, tem vários serviços, empresas que prestam serviço e recebem do estado, e hoje é nomeado secretário de desenvolvimento do estado de Minas Gerais. Uma contradição, né, uma situação em que vai na contramão daquilo que o governador gosta de a todo momento anunciar, vem dando palestras fora do estado, mostrando toda a sua proposta de inovação, mas que na prática não deixa de ser a mesma coisa. Indicações políticas, indicação de amigos, indicação daqueles que são próximos a ele, o que num processo de técnico, num processo de responsabilidade que ele conhece, tem até sentido. Mas num processo político, onde a todo momento ele questiona, aponta o dedo, quer dizer que é diferente, vem fazendo e mostrando a mesma prática, né, num sentido total de falta de moralidade, total ausência de compliance, na contramão daquilo que o governador vem falando, né, um conflito total de interesse, conflito de interesse nessas indicações políticas, pessoais e questionadas. Hoje, vários jornais mostram isso. Então, eu quero aqui só registrar a contradição do governo, que se cala nesse momento, não se posiciona, mas da mesma forma, assim como a Assembleia Legislativa, junto ao processo da Assembleia Fiscaliza, vem questionando, vem fiscalizando cada secretário, daqui 4 meses, com certeza, nós vamos ter aqui este secretário do qual nós vamos poder questioná-lo. Qual é, de fato, o interesse, né, que o coloca à frente do estado para que a gente possa ter a resposta nesse sentido. Então, senhor presidente, com relação ao projeto, queria só declarar o posicionamento do nosso bloco, justificando a nossa responsabilidade, compreendendo ser um importante projeto, né, que capta recursos na área de segurança pública para o estado. Segurança pública esta que vem colhendo importantes resultados de queda de criminalidade, fruto dos investimentos e da política adotada nos últimos anos, que o governador também, ao longo desses últimos meses, no início do seu governo, vem se vangloriando, vem mostrando resultados da segurança pública sem dizer claramente quais as ações foram adotadas. E aqui eu quero dizê-las. É só a gente ver na grande BH, em Belo Horizonte, toda espalhada, diversas unidades, a chamada bases comunitárias que o governador Pimentel implementou, e o quanto isso trouxe segurança para a população, a consequente queda dos índices de criminalidade, ou seja, política pública, investimento em segurança pública, e que o governo hoje vem dando sequência. Parabéns, é o reconhecimento dos bons serviços, do bom andamento dos investimentos que a gente fez nos últimos anos e que hoje vem dando resultado. E a gente quer, com essa votação, mostrando a nossa responsabilidade que os investimentos na área de segurança precisam continuar para que Minas, com a competente Polícia Militar que a gente tem, com o importante aparato de segurança pública que a gente tem, possa continuar nessa crescente de qualidade e queda dos índices de criminalidade. Presidente. Com a palavra para a declaração de voto, deputado Dr. Wilson. Presidente, o Glaico, você que é médico, é interessante você ouvir a importância da Assembleia Legislativa de Minas Gerais e de leis que a gente aprova aqui na Assembleia e que acaba virando referência a nível federal. Nós construímos aqui, em 2015, um projeto de lei de minha autoria, 367, de 2015, que trata do diagnóstico do câncer em até 30 dias. E essa lei foi sancionada no governo anterior, que é hoje a lei em Minas Gerais 22.443, de 2016. Essa lei, então, passou a valer aqui em 2016. E foi levada à frente por uma parlamentar federal, a Carmen Zanotto,
como projeto de lei complementar 143 de 2018. E agora essa lei acaba de ser aprovada no Senado semana passada e está aguardando agora ser sancionada. E aí você vê a importância de uma lei construída aqui na Assembleia Legislativa, de nossa iniciativa e que hoje é referência no Brasil. E é uma das principais ferramentas hoje de enfrentamento ao câncer. Todos nós sabemos que o câncer divide em 4 estágios, estágio 1, 2, 3 e 4. E apenas encontra a cura nos estágios 1 e 2. Estágio 3 e 4, o paciente não alcança mais a cura. Daí a importância do diagnóstico do câncer no estágio 1 e 2. Onde nós vamos conseguir a cura para os pacientes? Enquanto que no estágio 3, o paciente vai fazer quimioterapia meramente paliativa, às custas do seu próprio sofrimento, e vai apenas prolongar a sobrevida, não vai mais ter a cura. E você olha a discrepância que é, o que ainda precisa ser modificado. Não basta apenas uma lei para que o diagnóstico seja feito em 30 dias. É preciso investimento. E olha como o Ministério da Saúde hoje divide o financiamento do enfrentamento ao câncer. 70% é gastos com quimioterapia, 15% com cirurgia, 10% com radioterapia e apenas 5% com diagnóstico. E o mundo inteiro já sabe que a única forma de você curar o câncer é com o diagnóstico inicial. Você cura o câncer não é com os tratamentos, e sim com o diagnóstico, encontrando a doença no estágio 1 e 2. Aí sim esses pacientes serão curados. Mas você olha, parece até que é intencional, isso é proposital, é retardar o diagnóstico do câncer para que as pessoas cheguem aos hospitais já com a doença no estágio 3 e 4, para que possam ser oferecidos a elas apenas quimioterapia. Então, se faz o diagnóstico antecipado, o paciente fica curado com a cirurgia, e todos esses pacientes vão ficar livres da quimioterapia. Mas parece que a intenção é exatamente gastar o dinheiro com a quimioterapia. Não é a intenção, não é curar os pacientes. A intenção é beneficiar as indústrias farmacêuticas. Isso é um grande absurdo. Hoje está intencionalmente querendo que os pacientes sejam tratados na fase 3 e 4, onde o único tratamento é a quimioterapia. E é simplesmente paliativo. Por que não antecipar o diagnóstico? Nós sabemos que hoje os pacientes estão esperando por mais de 200 dias para confirmar um diagnóstico de câncer. Daí a importância desse projeto. Eu espero que ele seja regulamentado. Eu espero que o Ministério da Saúde faça um investimento adequado, invista mais no diagnóstico do câncer, porque nós vamos curar mais pacientes, gastar menos e evitar tratamentos agressivos e sequelas decorrentes de tratamentos em pacientes com doenças avançadas. Este é o projeto, foi um projeto de nossa autoria aqui na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, é uma lei em Minas Gerais e agora está se tornando uma lei federal. Mais um exemplo da Assembleia Legislativa de Minas Gerais na vanguarda para o resto do Brasil. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, para declaração de com voto. Com a palavra para declaração de voto, deputado Alencar da Silveira Júnior. O meu voto foi favorável, acho que independente de qualquer posição dessa casa, nós estamos aqui para fazer um Estado cada vez melhor. Eu gostaria de comentar sobre a declaração do deputado Ulisses Gomes, quando ele fala da nomeação de um secretário que faz o investimento na campanha do Zema de R$ 55 mil. Eu acho que o deputado Ulisses tem que imaginar que a política mudou, política é nova. O próprio governador, ele reconhece quem trabalha. O próprio governador, Zema, reconhece quem investe. E nada mais justo, investiu, vai ter o recurso de volta. Se investiu 55, ele vai ter o seu recurso de volta. Por quê? Ainda mais com o salário, né? Que nós acabamos com o puxadinho, ele vetou, e ele paga um bom salário para os secretários. Então, o Ulisses está falando que o novo também, isso não é coisa de velho, não, isso é coisa de novo. Investiu, tem que receber de volta. Colocou na campanha, tem que receber de volta. E daqui para frente será assim, senhor presidente.
nada mais justo. Então fica aqui o meu descontentamento com a fala do deputado Ulisses. Eu acho que o governador está fazendo certo, o governador está visitando as bases, o governador está andando de helicóptero para baixo e para cima, o governador está andando de avião para baixo e para cima. E lembrando o senhor presidente que o consumo de querosene no avião do governo de Minas Gerais, nesses últimos 6 meses, foi maior do que no governo passado. Isso é porque o governador está rodando. Isso é porque o governador tem que se manter na pesquisa. Uma pesquisa que deu agora, com a queda de 20%, ele não pode levar isso em conta. Eu acho que ele tem que continuar trabalhando, fazendo, mostrando, porque essa casa vai fazer essa parte dela. Nós não podemos, senhor presidente, é deixar o Estado parar. Nós temos, senhor presidente, que votar com urgência o projeto do IPVA e acertava com o pessoal da MM, com os prefeitos que estão preocupados com a arrecadação. Nada mais justo que uma emenda que vamos fazer de plenário. A pessoa vai ter seu carro apreendido ou seu carro fiscalizado, IPVA atrasado, uma chance somente. Ele terá 30 dias sem estar com o carro apreendido. E aí eu vou fazer esse pedido a Vossa Excelência para colocar em pauta o nosso projeto. Vamos fazer justiça para que as pessoas que trabalham. Quem está com pagamento em dia vai continuar. Quem está com ela atrasado por falta de condição e trabalhar com o seu veículo, senhor presidente, é que dê uma chance para ele de regularizar e regulamentar agora. Então, fique aqui, senhor presidente, protesto na votação e na fala do Ulisses Gomes. Quando ele critica o governador Zema, quando ele fala que é um absurdo o Zema colocar um investidor de 55 mil na sua campanha para ser secretário. Eu acho que o deputado Ulisses Gomes está levando para outro lado. Nada mais justo do que investir, ter o seu recurso de volta. Isso é o pensamento do novo, senhor presidente. Deputado Ulisses tem que pensar, se investiu o secretário, se fez a doação de 55 mil, nada mais justo de colocar ele como secretário pela competência, pela prestação de serviço que ele faz no Estado, e nada mais justo desse reconhecimento. E aí eu vou lembrar que o Zema está fazendo a coisa certa. Quem não agradece, não merece que recebeu. E o Zema está garantindo, está agradecendo a sua doação de campanha com o empregozinho de secretário de Estado do novo secretário. Muito obrigado, senhor presidente. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para as extraordinárias de amanhã, dia 23, às 10 e às 18 horas, nos termos dos editais de convocação, e para a ordinária, na mesma data, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se.